Fala pessoal, Rennick novamente para trazer mais um vídeo para vocês. Dessa vez, galera, é trazendo aqui um novo update do Sonic Speed Simulator, meus amigos. Sim, chegou aqui o Sonic do filme, aqui, o bonitão gostosão. Chegou o Tails do filme e o Knuckles do filme, meus amigos. Para vocês conseguirem para aproveitar, sabe qual a ocasião? A ocasião que vai lançar a série do Knuckles dia 26 desse mês mesmo, meus amigos. É, 26 de abril. Série do Knuckles e a Game Fan teve que aproveitar essa ocasião e nesse vídeo aqui eu vou ensinar vocês a pegar o Knuckles do filme, meus amigos. E assim, galera, antes de mais nada, eu gostaria de pedir que like para quem apoia o canal e quem não é inscrito, inscreva-se e ative o sininho, pô. Seja bem-vindo, meus queridos inscritos. E é isso aí. O Sonic gostosão vai explicar para vocês como faz para conseguir o Knuckles. Mano, alguns não gostaram do modelo. Eu achei meio estranho o sorriso, que o sorriso tá meio torto, mas, pô, eu achei ele muito, né? Muito bonito. Ó a cara de bravas. Eu gosto de um Sonic bravo, assim, ó. Eu gostei, cara. E o que acontece, né, meus amigos? Pra pegar o Knuckles, a gente tem que pegar uns ferros lá, tá ligado? Tem que pegar uns ferros. Tem que malhar, tem que treinar, né? Tá ligado? E para isso, temos que ir lá na Cityscape. Vamos lá? Aqui, meus amigos, chegamos aqui na Cityscape aqui. E é o seguinte, a atualização vai sair às 1 hora da tarde, tá? E como eu não vou ter esse tempo pra gravar para vocês e postar, então eu estarei jogando no servidor de testes aqui e mostrando para vocês como pegar o personagem. Eu acabei literalmente de recomeçar o jogo aqui, que essa aqui não é a minha conta principal, né? E, cara, fala para vocês, dá para pegar facinho o personagem, só ter força de vontade ali e conseguir o personagem, beleza? E haja força de vontade, né? E é o seguinte, como eu estou em servidor de teste, né, jogando aqui, o Sonic AJ tá de folga hoje. Mas ele vai voltar, pode ficar tranquilo. E assim, pra conseguir o Knuckles, você teria que coletar 300 ferros. E você tá vendo ali, bem de longe ali, uns ferros ali, ó. Você tem que coletar aquele ferro ali, tá ligado, ó. Vai aparecendo no mapa ali pra vocês coletar, ó. Tem 4 na tela ali, tá vendo ali? Ó. Nossa, e pior que fica aparecendo, desaparece, aparece, desaparece. Mas aqui, ó. Ó, primeiro, o ferro aqui. Nossa, é muito ferro. Tem que chamar o Renato Cariani lá, né? Com 1 kg de whey protein da Growth, né? Da Growth. Aqui, ó. Aí, ó. Pode ficar tranquilo, Renato Carino. Tô pegando os ferros aqui, tá? Aqui, ó. Ó, tem mais esse aqui. Nossa, mano. O efeito de boost desse Sonic é maravilhoso, meus amigos. Esse choque que tá acontecendo em volta aqui. Ele tá suando? Ah, ele tá suando por conta do ferro. Que isso é um detalhe maneiro. É um detalhe maneiro, né? Cadê aqui? Pera. Aqui, ó. Lá em cima, ó. Vamos lá. Aqui, ó. Aqui, encontrei. Ó. Chega aqui, ó. Pegou 5. Você vem aqui e entrega tudo pro Knuckles, beleza? Aqui, ó. Entregou tudo pro Knuckles. Aí vai faltar só mais uns... Vai faltar coisa pra caramba, na verdade. Mas, assim... É, 290 aí. Vocês pegam aí 290 ferros aí. E só colocar de novo pro Knuckles lá, pô. E assim, vai vendo aqui direitinho que os lugares para você pegar os ferros aqui, ó. Peguei aqui. É um negócio que exige tempo, né? Isso aqui demora. Isso aqui em relação ao evento do Sonic, isso aqui demora. Eu vou bater aqui pra ir pro outro lado aqui, tá? Ó, tá ali em cima. Eu vou subir aqui, ó. Cara, esse mapa da Cityscape ficou muito show de bola, cara. Ficou muito show de bola, cara. Aqui, ó. Júlio Balestrin, ó. Já peguei aqui os ferros, hein? Pode ficar em paz aí. Pegar aqui. Eu tenho que comprar, né? Eu tenho whey protein da Max Titanium. Eu tenho que comprar os da Growth. Da Growth tem 1 kg, cara. Pra quem não sabe, eu treino, tá? tem que treinar, tem que ser saudável. Se não, já sabe, né, o que acontece, né? Se não ser saudável, né? Nossa, eu reparei que o personagem tá um pouquinho mais pesado também. Interessante, né? É um detalhe legal também que fizeram aqui. Aí você vai entregando aqui. E, cara, sinceramente, eu acho que vai levar um tempo pra vocês terminarem esse negócio aqui. Porque, independente se você tem buff de evento ou não, eu acredito que não deve funcionar, tá? Você pode tentar aí, eu acho que não funciona, não. Porque isso é por quantidade, né? Você pegou 1, pega 2, pega 3. E eu passei aqui, ó. Isso. Pega ali, ó. Vou usar boost aqui, ó. Mano, ó o boost desse Sonic, cara. Esse boost aqui é muito maravilhoso, cara. Eu sei que alguns não podem ter gostado do modelo, mas, pô, o efeito é maravilhoso. Ó. Aqui, ó. Pera. Ó, tá ali. Eu tô vendo que tem um lá longe, lá. Pra cá. É, tá vendo ali, ó. Na esquerda ali. É, aqui, ó.
A gente vai pegar aqui e entregar rapidinho pro negócio aqui, ó. Ó, eu fiz já agora com essa aqui 3 entregas, né, durante o vídeo, né. Se eu fazer mais uma entrega, eu vou terminar a primeira etapa, que é pegar o 20 minutos de boost ali com imã. Vai ajudar em alguma coisa? Acredito que não. Mas, quer dizer, acredito que não nessa etapa do Knuckles, tá? Mas a etapa do Sonic e do Tails vai ser bom, cara. Vai ser bom pra vocês pegarem os personagens, tá? Apesar que eu estou em servidor de teste, então muita coisa aqui pode mudar, tá? Quantidade de ferro pra pegar, o tempo do buff de imã. Tudo pode mudar porque eu tô no servidor de teste. Então, eu não costumo gravar servidor de teste por conta disso daí, tá? Deixa eu voar. Opa, tem ali embaixo. E eu voar pra pegar ali em cima ali? Eu vou. Deixa eu voar já, rapidinho aqui já, né? Ó. Aqui, ó. Pegou. Gameplay demais o runner. Pera, deixa eu ver. Deixa eu me localizar pra cá. Não, é subindo mesmo. Vamos subir lá. Eu tenho um choque. Aqui, ó. Cheguei, meus amigos, cheguei. Mano, achei legal o efeito de boost, cara. Olha esse negócio aqui, olha. É muito gostoso esse Sonic, meu. Pelo amor de Deus. Aqui, ó. 25. Terminei a primeira etapa. Meus amigos, é isso aí. Aí vocês vão pegando aí os ferros aí pra agradar o Knuckles e agradar o Renato Cariani. Aí, quando vocês forem perceber, isso já vai ter terminado, tá? Demora um pouco, né? Obviamente demora um pouco, mas de pouquinho em pouquinho o copo enche, né? Tá ligado? O Renan mandou uma braba agora, né? Bom, pessoal, o vídeo fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe aquele gostei para o canal. E quem não é inscrito, inscreva-se e ative o sininho, pô. Seja bem-vindo, meus queridos inscritos. E não, gente, eu não vou pegar o Knuckles aqui no servidor de teste, não. Pelo amor de Deus. Vou pegar no servidor oficial. O vídeo vai ser lá pelas 1h30, 2 horas da tarde, tá ligado? Porque é o horário que vai sair essa atualização. Então, fiquem ligados, galera. E até mais. Um grande abraço para todos vocês. E se cuidem, pessoal.